Olá, galerinha do YouTube, tudo de boa? Aqui é Fininho trazendo mais um vídeo para vocês aqui no canal. E vamos voltar com o nosso gameplay desse querido e amado herói aqui, o nosso Juan, em Guacamelee. Esse game fantástico que eu tô trazendo para vocês. Olha as habilidades dele. É, esse Juan tá se achando. Beleza, no vídeo passado eu tive um mau perrengue ao enfrentar o nosso boss Jaguar Xavier. O cara era difícil pra caramba mesmo. Levei um tempo pra poder derrotá-lo e tive que fazer editar o vídeo e tudo mais, véio. Foi muito tenso. Mas deixando pra lá, conseguimos vencê-lo. Estamos aqui no grande templo, onde temos que chegar ao topo, né, do templo, para podermos impedir aí o ritual do vilão aí, Carlos Calaca. É, pessoal, o bicho vai pegar. Estamos chegando aí na etapa final aí da nossa série, desse querido gameplay do nosso amado Juan, esse lutador do grande México antigo. Esse é o cara, velho. Beleza, quero dar um salve aí a todos que estiveram aí visitando meu canal, vendo meus vídeos, postando seus comentários, muito gratificante seus comentários, eu li cada um deles e desejo muito, muito, mas muito obrigado a todos, valeu! Quero dar um salve também a nossa querida Gabi. Ela se inscreveu aí recentemente no meu canal. Um abração. Valeu mesmo pelo comentário. Foi muito bom. Ela também tem, pessoal, ela também tem um canal focado em games. Bem bacana. Ela até jogou um jogo bem legal que é o Deus Ex. Muito legal mesmo. Se der, pessoal, visita aí o canal dela. É bem, bem bacana mesmo, bem interessante. Vale a pena vocês entrarem lá, beleza? O canal dela eu vou deixar aí na descrição do vídeo aí, pra vocês tá entrando lá, dando seu comentário, se inscrevendo, dando like e tudo mais, beleza? É nóis, pessoal. Aqui estamos, derrotando essas caveirinhas malucas aqui. Elas lutam um tipo de barreiras. Aí é só quebrar a barreira para depois eliminá-las. Conseguimos vencer esse desafio. Mais um balãozinho com moedas. E vamos prosseguir. Nossa, vários barris aqui. Vamos quebrar todos. Já tô vendo um baúzinho lá em cima. Vamos lá, Juan. Você é o cara, velho. Mostra aí as suas habilidades. Eu peço perdão a vocês, era para ter postado esse vídeo sábado, mas eu não consegui porque eu estava com a garganta inflamada, bastante inflamada. Eu passei 2 dias aí sem poder falar muito, comer muito, devido à gravidade da inflamação. Ainda estou um pouco, quer dizer, ainda estou me recuperando. Tomando antibióticos e anti-inflamatório, né, para poder desinflamar mais a garganta. Já estou bem melhor, não 100%, mas melhorzinho, né? Beleza, então eu peço perdão a vocês, mas trarei de novo mais vídeos para vocês, com certeza. É isso aí, vamos arregaçar essas caveirinhas. Vamos mostrar aqui nossas habilidades. Os combos que nós aprendemos com o Galo Tique, nosso mestre. É, pessoal, nosso mestre foi um galo. E um bode também. O bode, o velho tarado, que nos ensinou os golpes especiais.
como esse Hollywood PD, a cabeçada, o voo do galo, esmagada anfíbia e tudo mais. Nossa, velho, essas caveiras gigantes aqui com esses martelos são fodinha, velho. Então, nossa, tô me arregaçando mesmo. Sai de mim, capeta. Nossa, velho. Meu HP já tá quase acabando, velho. É. Caramba, velho, de novo, bicho. Peraí. Homem. Mais uma sequência de golpes. Ah, que droga. Acabei morrendo. Ah, mas eu peguei aqui a malícia. O ideal é que a gente use logo a cabeçada aqui pra poder jogar os inimigos lá pra baixo. E assim evitar esse giro que eu tô fazendo. Evitar que elas se multipliquem. É bem fácil. Tranquilo. Faltou mais duas. Essa topeira aqui que fica. Vamos acabar logo essa caveirinha aqui logo. Beleza. Opa, apareceu os gigantões. Que bom que a topeira caiu ali. Vou tentar eliminar logo essa. Aí, moleque. Esse é o Juan. Esse é o cara, velho. Só ficou você agora. Agora quero ver se você é macho mesmo. Tava se achando com seu colega, né? Agora você vai ver aí. Homem. É isso aí, pessoal. Mais um balãozinho com moedas. E o que é que tem que fazer agora? Que é, pessoal? Ah, tá. Tem que subir. A escalada do bode. Nossa, chegamos aqui em cima. Não pule nessa aguinha verde aqui, que isso é lava, é veneno. Ou é lava, é veneno, não sei. Bom, não é pra cair aí, que vocês vão perder HP. Eu já entendi aqui, vocês têm que usar o voo do bode. E aqui, dar o pulo duplo pra poder chegar nessa plataforma aqui. Ok, vamos ver o que tem para comprar. Ainda não temos dinheiro suficiente para comprar itens. Opa, tem um baúzinho ali. Ah, mas ainda não conseguimos chegar até lá, pessoal. Vamos ter que ir pelo outro caminho. Eu tô vendo ali, tem outro caminho. É isso aí. Vamos lá. Vamos lá, Juan. Ah, tá. Deve ser por aqui. É só nos transformar. Oxe. Que maluco, velho. Que galo mais louco. Muito louco. Ai, esse é o nosso jogo. Guacamelee, cara. É muito engraçado. Ok. Esse labirintozinho aqui. Vamos só tentar chegar até a passagem do baúzinho. Eu não sei se eu tô... Ah, consegui. Achei. Beleza. Mais um balão. Mais um baúzinho com moedas. Eu ia subir por aqui, mas ia quebrar a cara. Tava fechado ali. Beleza. Conseguimos aí. Voltamos aqui aonde nós estávamos. Vamos lá. Vamos lá, Juan. Opa. Ah, tá. É como se fosse um teletransporte aqui. É, deixa eu ver. Tem uma subida aqui. Vou subir aqui, tá, pessoal? Ah, tá bloqueado. Tá bloqueado, Juan. Tá bloqueado. Então temos que seguir por aqui mesmo. Beleza. Eu tô ficando com a garganta um pouquinho irritada. Vou tomar uma aguinha aqui, tá, pessoal? Só um instantinho.
Ok, voltei. Não sei o que eu tenho que fazer aqui. Não sei. Bom, pessoal, eu fiz o corte aqui no vídeo. Eu entendi agora o que tem que fazer. É só fazer esse procedimento que eu estou fazendo. Só que não deu certo. É só se pendurar aqui, usar o voo do bode, trocar aqui no momento exato e pular para aqui por cima. Bem fácil, bem simples. Prever aí um tempinho para poder conseguir fazer, conseguir não entender o que tinha que fazer. Por isso demorei um pouquinho, tive que fazer uma edição do vídeo. Me perdoe. Eu estou jogando esse jogo pela primeira vez, por isso eu não estou sabendo aí dessas coisas que tem que fazer, beleza? Tá dado. Vamos arregaçar essas caveirinhas. Essas com três espadas são bem chatas. Mais uma toupeirinha, essa toupeirinha do mal. E outra caveirinha daquela com martelo do mal também. Arregaçando tudo. Ah, peraí. Vou trazer eles, esses inimigos pra cá. Pra poder detoná-los. E aí sim eu enfrentar o gigantão lá. Pronto, matei uma planta. Eita, velho. Caí, moleque. Que é isso, Juan? Que é isso? Se caiu, meu velho. Vamos fazer o procedimento só subir. Que droga. Não consegui. É só fazer o mesmo procedimento que eu fiz anteriormente. Aí chegamos aqui em cima, vamos. E eu esqueci, tem que trocar de mundo. Vamos lá, plantinha. Você me deu trabalho agora. Aê, Juan. Vamos lá, Juan. Você é o cara, velho. Não se intimida com esses inimigos. Você faz chover pedra. É, moleque. Caramba, velho. Tô errando os golpes aqui nesse. Caveira gigante do inferno. Aí, consegui acertar. Eita, velho, apareceu mais inimigos. Não tente enfrentar todos de uma vez. Principalmente perto daquele grandão, tá? Vocês tentam trazer ele pra longe do grandão pra poder matar um por um. Fica mais fácil. Vou logo matar essa plantinha do mal. Beleza. Agora vamos acabar com essa caveirinha das três espadas. Caveirinha espadachim. Isso, moleque. Aê. Esse é o Juan. Agora sim. Só falta a toupeirinha ali. Nossa. Nossa, HP. Pera aí, muita cautela agora. Agora sim, com muita cautela. Você agora tá sozinho. Vai sentir a força do meu punho. Isso. Opa, oxê. Nossa, velho. Ela deu um pulo ali. Sônico. Que passou pelo outro lado. Mas não foi o suficiente para o nosso grande herói aqui, lutador Juan. Olha, velho. Ah, tá. Aqui esses cactos é só pegar esses cactozinhos que ele joga e arremessar contra eles de novo. Bem simples aí. Isso aí, Juan. Vamos embora. Vamos que vamos. Chegamos aqui. Ah, tá. Essa subida aqui. Ah, entendi. É só subir e trocar de mundo. Bem facinho mesmo. E aí, pessoal, que tal achando aí do nosso detonado, do nosso gameplay aí, do nosso querido Juan, esse grande lutador aqui do México antigo. Esse é o Juan. Compramos aqui mais um
um item de regeneração de saúde. Só falta mais um para podermos completar essa quest. O troféuzinho que ganhamos ao comprar todos os itens desse vendedor de itens aqui. Aí conseguimos aí um troféu. Mais um desafio de luta. Só que esse desafio tá meio tenso, velho. Apareceu as plantinhas. As caveirinhas do mal jogando ossinhos ali na nossa testa. Nossa, velho. Tá tenso, tá tenso. Beleza. Acabamos. É, velho. O jogo tem que melhorar, velho. Tem que facilitar. Senão não tinha graça. Além da plantinha, agora apareceram essas topeiras. São fodinhas de vencê-las. Quer dizer, fodinha não, né? Não faço, só que elas têm esses ataques que de rolagem que... Nossa, velho. Tira muito HP. Vamos lá, Juan, vamos lá. Não se entregue. Só falta mais um agora. Isso. Só um pouquinho. Mais um golpe. Aê, pessoal. Esse Juan. Esse cara é demais, bicho. Esse cara é demais. Agora sim, vamos arregaçar essas caveirinhas que estavam aloprando com a nossa gameplay, querendo nos matar, né? Ok. Enchendo os HP. Aqui tá um dilema. Ah, aí tá bloqueado. Temos dois caminhos para seguir. O que é que vocês acham, pessoal? Será que é por aqui? Com certeza por aqui, velho. Mas antes vou descer aqui embaixo para ver o que é que tem aqui. Tem algum baú. Opa, mais um desafio. E apareceu. Eita, velho. Abriu a creche. Eita, Juan. Sai daí, Juan. Cuidado, cuidado. Nossa, apareceu um monte de criaturinhas. Não sei que criaturas são essas. Nossa, velho, parece... parece chupa-cabras. Beleza, Juan. Vamos acabar com todos. Essas criaturas não são páreas para você, cara. Mostra sua força, sua habilidade aí. Isso aí. Estamos quase terminando. É só quebrarmos as barreiras delas. Fica mais fácil. Cara, esse pula mais do que um sapo. Quietinhos, bicho. Poder bater em vocês. Opa, quase. Aê. Estão querendo aloprar. Tome. Isso. Só falta mais uma. Isso aqui é só usar a esmagada anfíbia e pronto. Mais um desafio de luta concluído. E aí está o nosso prêmio. Um baúzinho com moedas. Eu pensava que era alguma parte do coração. Ou um pedaço da máscara. Bom, tanto faz, né? Vamos agora voltar aonde estávamos para poder seguirmos pro lado direito. Já começamos bem, começamos caindo. Que é isso, Juan? Você tá desaprendendo, cara? Faz isso não, velho. Vamos lá. É, cara, tô vendo que vai ser mais um desafio complicadinho de passar. Eita, velho, quase, velho. Se eu tivesse dado Hollywood,
Eu tinha conseguido. Beleza, não desanime, Luan. Não desanime. Força, pessoal aí de casa. Volte aí, levante suas mãos. Dá um salve aí. Vamos ajudar o nosso Juan a chegar até lá em cima para enfrentar o temível Carlos Calaca, esse cara que roubou a nossa amada, a filha do presidente, cara. Vamos lá. E aí, conseguimos. Graças a vocês, pessoal. Vocês são demais. Eita, velho, aqui vai ter mais um desafiozinho ali. Já tô vendo que vai ser trash. Vai ser punk. Eu acho que eu vou encerrar o vídeo aqui por aqui, pessoal. Eu vou tentar chegar até essa outra parte ali pra poder encerrar. E eu não tô conseguindo. Ah, que droga. Quase consegui e... Nossa, bicho. Beleza, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Espero muito que tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aquele seu joinha, tá, pessoal? E favorite o vídeo aí, com seus amigos, com seus familiares, beleza? Um forte abraço a todos. E até o próximo vídeo. Valeu, fui!